A candidata ao Senado, Marta Suplicy, esteve no Jockey Club de São Paulo. Ela foi recebida por mais de 130 dirigentes de clubes esportivos e sociais do estado. Na pauta do encontro, o que Marta pretende fazer no Senado, Olimpíadas, Copa e a situação dos clubes no estado e no Brasil. Nós temos que ter uma margem maior de recursos. A nossa formação, ela é uma formação social, porque nós trabalhamos com muitos atletas militantes. E a gente consegue, outro dia nós fizemos um evento, por exemplo, pegamos o CELS, pegamos 4 mil jovens do CELS, selecionamos 400 na natação, e desses 400, 10 ganharam as competições de natação, e hoje eles têm uma bolsa que eles estão nadando e com alimentação e transporte. E esse projeto vai continuar. Então nós, clubes, todos fazemos isso. Então nós precisamos muito dessa ferramenta, nós precisamos muito do apoio do governo federal. E é isso que a gente gostaria de pedir para a senhora lá em Brasília. Sua ideia é maravilhosa. Eu posso dar uma sugestão? Eu acho que a gente não deve começar a fazer isso antes. Mas se tudo correr bem e eu ganhar a eleição, eu pediria aos presentes que a partir do dia 4 de outubro se reúnam e pensem em alguma proposta para que a gente possa apresentar rapidamente. Porque eu acho que nós não podemos perder tempo. Eu acho que a gente está muito atrasado. Tem perfeita percepção disso, da necessidade de ampliar, não só ampliar o número de atletas, que nós temos pouquíssimos em relação ao que a gente necessita, e, ao mesmo tempo, de investir enormemente nos que nós já temos. O que nós solicitaríamos à senhora, como no sentido de abrir o seu gabinete assim que eleita senadora, no sentido de nós buscarmos a forma mais fácil e mais útil para a captação do dinheiro através do imposto de renda. É uma questão também de ajudar a desburocratizar. Estou sempre a favor. Então, acho que a gente pode sentar junto e tentar ver quais as formas que poderiam tornar mais fácil isso. O que, que a nossa atividade pode fazer para efetivamente contribuir com a sua campanha ao Senado para garantir que você chegue lá? Eu estou aqui com pessoas que eu não convivo diariamente. Eu faço muita campanha em militância, em gente que já está envolvida em campanha, que já tem candidato. Para mim é muito importante ter um grupo de pessoas que eu não falo, que a maioria aqui eu nunca tinha falado de política. Então, essas pessoas, elas podem levar para frente. Olha, gostei disso, gostei daquilo, acho que vai representar bem. Isso, Eduardo, é esse trabalho de formiga, de boca a boca, tal, é que tem um resultado muito forte. Quero, então, encerrar agradecendo de coração cada um que aqui veio. Esse que é um clube que no passado era tido como um clube de elite, hoje é um clube que se abre, se populariza, hoje é um parque, um verdadeiro parque da cidade. E a Marta hoje é parte integrante desse projeto, e a Marta hoje reitera o seu compromisso com a São Paulo e com a sua comunidade mais carente. Ao lado dos dirigentes de clubes, apontamos com uma perspectiva muito positiva de trabalhar em torno do atleta, em torno das Olimpíadas, sediarmos, inclusive, em São Paulo, a Copa do Mundo. Nós não podemos abrir mão que a Copa do Mundo venha para São Paulo, que São Paulo faça a abertura. O Jockey Club vai ser parceiro se o Morumbi for a sede. Aqui será a sede mundial da FIFA. Nós discutimos isso recentemente com o ministro Orlando Silva, com o presidente Ricardo Teixeira. E nós, paulistas, vamos reiterar com a Marta como senadora, encampe essa luta, que não é simplesmente por uma candidatura ao Senado, é mais do que isso. É um grande movimento para fortalecer o nosso Estado, para fortalecer os melhores interesses do nosso povo, e nós, dirigentes de clubes, estaremos ao lado da Marta nesta grande desafio, nesta grande caminhada. É Marta! Marta!